Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje, dia 1º de agosto, no sábado. Hoje, dia de live, vamos para as lives de hoje. Caso falte alguma live, já deixe aí no comentário. Começando a primeira live às 17 horas com Léo Chaves. E se você está chegando agora, se inscreva-se e deixe o like. Vamos para a próxima live de hoje. Às 20 horas tem a live de Skank comemorando 30 anos. Às 20 horas, Skank. Vamos para a próxima live de hoje. Às 20 horas tem a live de Fagner e Xande Avião. Lembrando que o link da live estará na descrição. Vamos para a próxima live. Hoje tem a live Limão com Mel às 21 horas. Lembrando que o link da live estará na descrição. Vamos para a próxima live. Também tem a live de Hanna com várias participações, Michele Andrade, Júnior Viana, Vicente Neri e Felipão, às 18 horas. Vamos para a próxima live. Tem a live da Vila Mix, às 15 horas, com Leonardo e os Menotes, César Menotti e Fabiano. Essas são as lives de hoje. Já se inscreva-se e deixe o like.